Miss Vogue-t. Fomos lá um dia que a minha tia de Ferrari. Ela, pô, não estás com a minha tia de Ferrari? Vogue, olha que não te estás. Eu jogava nada hoje. Foi a granete, mas foi feio, se é para não aprender. Vogue-t. Ela, tu és. Tchau, tchau, macacinho. Um dia nem me buscamos, já vi o caos, o resplore. Chegamos. Ela que tem a antiga Pati também. entregou. Subgaming. Hello. Subgaming. Tchau, tchau. Ela que caminha nisso logo, né? Já passei ele de vetar, ele nere. Que grande foi boa, dá pra passear ali no Pô, cão. esse parque são carinho desse cam. Puta. Desculpa. Ela não se dane. Me pode transferar, hein? La, Deixa-me bom subscribe, não mais, hein? Subscribe, like. Ok, encostou aqui na minha escola. Start. Tchau. Deixa eu apagar o dó. Ruka, as minhas estatísticas, Bruni, Lodja, Ion. Tchau. Número 2. Número 2. Tchau. Porque eu vou destruir nas sonhas no povo. Tu. É da tipo. Porque se é a dona de gente, é Seu sobra. flore. Nesse aqui não tinha minha mãe de Temlin. Marguem por volta. Bando só que. Olha lá, tchê. Cacacacamini. E o salu tinha pesos de loja se de merguinhas. Se é ir em tu é po. Cusca po. Ferrari na real, que nem me possad. Pô, tchê. Tchê. Era un tefarare do. Perché mi vedi a bambini don. Voga. Tutti tu. Tutti ponte ci di me. Casca, casca. Bambini che non ci di me perché fa. Guarda, cazzo più moio me. A bambini buon pa vlog in YouTube. In me Ferrari. In YouTube? Po. In YouTube im. Po. A bambini po. A bambini. A bambini po vetvesen.